Uma noite espetacular, emocionante e de muita fé. A prefeita destaque do estado de Goiás, Rita de Cássia, proporcionando um grande louvor no dia do evangélico e com uma mega atração, prefeita. Comemorar os 155 anos de felicidade Itaberaí é uma honra muito grande. Com esse show evangélico, onde nós sentimos a presença de Deus, a união dos pastores, dos padres, de todos os segmentos religiosos, porque Deus é um só. Esse encontro está sendo abençoado por Deus. E agora, logo mais, Isaías Saad, o show escolhido pelos pastores evangélicos. Sabe por quê? É para você que a gente faz. Para nós é um grande valor esse trabalho do Dia do Evangelho. Muito grato a Deus pelo trabalho da nossa prefeita. A prefeita Rita tem feito um belíssimo trabalho, ajudando as igrejas e a cidade de Itaberaí. Para nós é muito importante isso aí. Superou as nossas expectativas, o povo abraçou a causa e hoje nós nos reunimos aqui juntos para celebrar o Senhor com muita paz, com muita alegria, como tem que ser. Prefeita Rita, parabéns pela sua gestão. Parabéns por desenvolver tão bem o seu chamado em cuidar do povo dessa cidade. Estamos felizes de estar aqui, né, nesse show maravilhoso pela prefeita Rita de Cássia, adorando a Deus, exaltando. Com certeza o show vai ser bênção para Itaberaí. E esse show é para a glória de Deus, para o louvor de Deus. E nós vamos sair daqui impactados. Esse evento para nós é um divisor de águas. Porque há muito tempo a gente está esperando um evento nessa proporção. A gente já teve outros, mas não nessa proporção. Quero deixar toda a gratidão a Deus pela pessoa da Rita e pela prefeita. Porque nós sabemos que o coração da Rita é permanente. E o status dela hoje como prefeita passa, mas a essência do coração dela permanece. Foi maravilhoso. Quero agradecer a Rita, todos que participaram, Ministério Elevares, a ISAAT. Uma alegria muito grande. A nossa prefeita maravilhosa, que tem feito um trabalho, olha, inigualável. Nossa querida Rita de Cássia. Obrigado, prefeita. Está no meio do povo fazendo um belíssimo trabalho e reconstruindo e construindo a nova Itaberaí. Prefeita querida, você brilha muito e você iluminou as nossas vidas e toda essa cidade com esse evento maravilhoso, essa oportunidade que a gente teve de honrar o nome do nosso Deus. Muito obrigada, você é muito especial. Senhor,